em aproximadamente 3 minutos. Central do Brasil, 19 de agosto de 2022. Santa Cruz Expresso não tem, só Expresso Japera. Vamos em busca dele. Plataforma 8, linha H. Dia chuvoso do Rio. Frente fria. Bem gelado. Na H nós temos a 3027. O intervalo, 18 minutos para a partida. Na H, previsão de saída em 18 minutos. Gelado, hein? Carioca não gosta de dia chuvoso. Olha, tá que tá, irmão. Geralmente nessa hora. E aí, velho? Bom, velho? Tamo junto. Caraca, eu não gosto de dia chuvoso. Olha como é que tá. Já pera, tá que tá. Oito linha H.